uma estrela cadente. Ah, rápido, faz um pedido, faz um pedido. Uou, vocês viram aquilo? Caiu aqui perto. A gente tem que vir. Não, não, valeu. Eu devo ser alérgico à poeira espacial. Ah, que bobagem. Se a gente tocar nela, deve dar mais pedidos ainda. O lar vai desejar desejos infinitos. Beleza, vamos lá. Ah, tá. Me espera. Maninho, não pode fazer mais pedidos. Acho que é contra as regras. Então Polar vai desejar mais estrelas cadentes. Ah, eu queria estar na minha casa. Minha alergia atacou de novo. Ué, pede pra sua alergia passar. Olha, um cervo! Alguém aí pediu um cervo? Foi um dos desejos infinitos do Polar. É, eu tô achando ele meio... estranho! É, será que ele tá dormindo? Ele tá bem? Fique bem logo. Ah, olha aí, ele tá bem. Oh, pardo, eu acho que ele não tá bem. Eles estão parecendo... Urso Polar, Tabes, você tá está aí? Esquisito. Por favor, Tabes! Tabes, é uma emergência! Abre, abre! Urso Polar, Zumbi Polar. O que houve com você? Zumbi Polar quer cérebro. Não, por favor, eu não quero morrer assim! Agora isso! Saudações, terráqueos. Eu sinto muitíssimo. Acho que minha gosminha espacial de estimação tá transformando vocês em zumbis. Mas não se preocupem, eu tenho um antídoto pra isso bem... Ursos zumbis! Tabes, a gente te ama. E amamos que você chegou. Mas você cometeu um erro grave. Não temos tempo, ursos. A floresta inteira está infestada. Ah, rápido, vou levar a gente pra um lugar seguro pra não sermos mordidos. Por favor, diz que não era uma abelha zumbi. Peraí, será que no caso ela seria uma zumbelha? Cérebro. Não, pegaram a Tabes. Pardo, temos que fugir. Somos os únicos... Cérebro. Me dá cérebro, Pampam! Cérebro! Não, pera, por favor, não me come, não! Cérebro. Eu vou em extinção, por favor, não! Sua salada tailandesa vegana e aqui a sua. Aproveitem! Cérebro! Hã? Cérebro! O quê? Vocês têm que comer as verduras! Não podem comer só cérebro o tempo todo! Cérebro? Ah, eu sou alérgico a centenas de coisas! Por que eu sou imune a zumbis?